Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu tô aqui na minha sogra, ó. E aí eu tô indo fazer as compras. Deixei as meninas, gente, com a minha vizinha lá. E eu ia fazer as compras só sábado. Só que aí a gente resolveu vir hoje, porque a vizinha ficou com as meninas e aproveitar e fazer as compras logo. Porque sábado, gente, é muita gente no comércio e não tem quem eu deixo as meninas. E é muita poeira, muita coisa, e aí não resolveu vir fazer hoje, ó. Tô aqui com o capacete, meu esposo tá ali, aí agora a gente tá indo. Então, bora lá. Oi, meus amores, tô aqui já no comércio, ó. Vou mostrar aqui. Gente, tá muito, muito suja. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouco. Aí, gente, ó, nós vamos levar um pacote desse macarrão aqui, que eu vou levar pra ver se é bom. E levar só dois desses daqui. Dois desses espaguete. Bota a bolsa nas costas. Aí, gente, vou levar o Toddy, ó. Gente, eu vou levar uma bolachinha dessa daqui, ó, de maisena, que a neném gosta. E uma dessas redondinhas aqui, ó, pra dar pra elas estar merendando lá em casa. Tem uma de chocolate que elas gostam muito, muito. Ah, pessoal, e dessa daqui, ó. Essa bolacha aqui, ele é leve doce, ele parece doce com salgado. Salgado, a Beatriz gostou muito, muito mesmo, mais a Bianca. E eu vou levar dois. Aí, gente, ó, meu esposo tá aqui. Dá oi. Com máscara, ninguém consegue nem ouvir. Aí, esses biscoitos aqui, ó, meu esposo gosta muito pra tá tomando com café de manhã, gente. Com as meninas. Aí ele vai levar alguns deles. Aí, gente, não vamos comprar mais, é agora em caixa, viu? Pipiriri. Aí, ó, essas bolachas recheadas, não sei se eu levo alguma para as meninas, gente. Essa daqui tá 99 centavos, ó. Dessa daqui, ó. É baratinho, ó, e é bem fininho. Acho que eu vou levar umas duas de cada, para elas estar merendando. Gente, ó, de suco de pacote. Não sei se eu levo. Vou levar de qual? Gente, vou levar de garrafa. Eu vou levar um desse de goiaba pra fazer pra Beatriz, mas a Bianca. Acho que é melhor do que do pacote, né? Gente, eu vou levar três pacotes de trigo. Porque o aniversário da Bianca é mês que vem, gente. Eu quero fazer lá o bolo. Ó. Aí, gente, eu vou levar. Vou levar essas massas aqui, ó. Acho que eu vou fazer o bolo dela de chocolate, que ela quer, né? Olha aí, ó. Tem essas daqui de cenoura. Ah, tá. Gente, tem sabor festa. Eu acho que eu vou levar duas sabor festa. E dois chocolates. Aí, gente, ó, vou comprar esse daqui pra gente plantar lá. Ó.
Acho que hoje eu vou levar um disso aqui também. Gente, as frutas, olha como tá bonitinha a uva. Tá R$ 10 o quilo da uva. R$ 5,50 da cebola, ó. Do tomate. Batata. Então, né? Aí, meus amores, ó, como vocês sabem, né? Aniversário da Bianca esse mês. De julho, eu vou levar um pacotinho de balão. Vou fazer um mini bolinho pra ela, gente. Eu vou procurar uma velinha aqui. Nossa, gente, eu acho tão bonitinha essas daqui. Agora eu não sei se eu vou achar. Ó, tem a de 6, tem a de 8. Não tô encontrando a de 7. Ah, não. Não achei, gente, a velinha de 7, ó, no rosa. Então acho que eu vou comprar desse. E vou e coloco e acendo todos junto pra ela. Ó, tem a de 7 azul, dessas cozinhas aqui, ó. Ah, vai ser o jeito de eu levar desse. Não vai ter a de 7 anos. Ah, eu vou levar esse mesmo, é o jeito. Aí, gente, tem as letras também, ó. Os balão em formato de letra. Mas como vai ser uma coisinha simples, gente, a gente não tá com essa bola toda, então... Ó, tem número também, só que é azul, ó. Não tem 7. Não tem 7, eu queria um 7. E olha, olha as velas, olha que bonitinha. Mas não tem azul. Oh, não tem 7. Gente, tem um 7 aqui, só que é branco, ó. Mas eu não quero branco, eu queria rosa. Então, bora lá. Gente, tô vendo aqui se nós levamos uma pia, gente. Na minha cozinha não tem pia. Ai, tô apaixonada nessa. Olha o valor. Essa daqui é 75. Essa é 270. E olha daí. Essa aqui é a tabela do preço que tá o fardo do arroz. Desse arroz boca cheia, ó. Tá de 109. Ó. O feijão mais barato, gente, ele tá de R$ 7,79. Tá muito, muito caro o feijão aqui, ó. O óleo tá R$ 4,69. O açúcar tá de R$ 5. Café. Que deu uma dica de pintar, gente, o chão lá do banheiro. Mas a tinta que tem aqui, essas tintas assim, ó. Eu não sei que tinta seria bom mesmo pra pintar lá. Eu acho que aquela tinta óleo pegava e ficava lá. Não tem que pintar, sei lá, não, porque... Aí, meus amores, uma seguidora, um beijo pra ela, ela me deu... Ela doou R$ 100 pra mim, gente. Pra mim comprar a comidinha pros gatinhos, tá? Pra tá ajudando. Ó. Vou ligar aqui pra vocês verem. Aí eles, como eles estão pequenininhos, ele tá comendo, eu acho que é dessa ração aqui, ó. Aí eu vou levar, gente. Já tô aqui com dinheiro. Eu vou comprar a ração e a vasilhinha pra eles comer. E aí eu vou mostrar pra vocês. Aí, meus amores, terminei aqui de fazer a compra. Chegar lá eu vou mostrar com mais detalhe pra vocês. Não filmei muito porque tá muito zoada pra ali de som. E aí é isso, tchau. Um beijo e até o próximo vídeo. Meu.